Vamos à próxima, terceira expressão. Avoir l'air. Já coloquei aqui diretão uma explicação do que significa o avoir l'air. Avoir l'air é uma locução, também esquece dessa palavra, porque ela não vai te ajudar tanto, não. Mas avoir l'air significa sembler, paraître, avoir l'apparence, parecer alguma coisa. Vamos lá, vamos entender. O exemplo: ou le voyage n'a pas été de tout repos, ou il s'est passé quelque chose entre-temps, car il a l'air éreinté, préoccupé, il n'a pas dit un mot depuis son arrivée. Então, o que é avoir l'air? É parecer, estar com um semblante de alguma coisa. Vamos colocar um outro exemplo. Tu as l'air inquiet aujourd'hui. Você está parecendo inquieto hoje, tá? Então, quando a gente fala avoir l'air, e aí a gente tem que completar, né, a expressão, eu sempre tenho que avoir l'air alguma coisa. E olha, presta atenção, erro comum. Eu não posso falar tu as l'air de ta mère. Tipo, é, você não é parecido com sua mãe, a gente não consegue usar, que uma coisa é semelhante à outra. É, o ponto é esse, tipo, você não vai poder usar a expressão avoir l'air para falar que algo, alguém é semelhante a uma outra pessoa. É louco, porque tem um semblante de algo, e a gente não usa muito essa expressão em português. Ah, você está com um semblante cansado, parece meio pomposo falar dessa forma. Em português a gente diria, você está parecendo cansada, você está parecendo feliz, tu as l'air heureux, tu as l'air heureuse. Enfim, a gente põe avoir l'air e aí tem que ter mais uma palavrinha depois, tá bom? Você tem um ar cansado, tu as l'air fatigué. Você pode me falar isso, tá? Você tem um ar cansado, tu as l'air. Ah, isso aí, funciona. Nossa, eu nunca uso essa expressão em português. Minha cara foi tipo, eita, existe em português? Nunca me liguei nisso, Jane. Mas olha como é interessante. Como o francês e o português têm a mesma origem que é o latim, às vezes a gente nem percebe das semelhanças que existem entre as duas línguas, né? E elas existem, então isso é muito legal. Elle ressemble à marche, para você falar que alguém é parecido, tipo, elle ressemble à sa mère, funciona. Ressembler é ser parecido em semelhança com uma outra pessoa, tá bom? No sentido de ser bem semelhante mesmo. É diferente falar que alguém é semelhante ou alguém está com semblante, seria a mesma diferença. É, no francês também. Super! Avoir l'air não usa para comparar a aparência física. Foi isso, Elisa. Ah, tá. Exato. Boa. Avoir l'air deve necessariamente ser de algo passageiro? Sim, Beatriz. Em geral, é algo mais passageiro, sim. Tá bom? Mas se usa se você tem um ar de felicidade. Aham. Tu as l'air heureuse. Heureux. Porque não é que você é muito parecido fisicamente com uma outra pessoa. Você está com um ar, você está com semblante, algo passageiro. Exatamente. Super. A quarta palavra ou expressão é a expressão clairement. Clairement. O que significa clairement? Muito usada também em francês. De façon claire. Se eu coloco ao pé da letra, é de façon claire. Nettement. Isso também é muito usado em francês. Distinctement. Tá? Então, o sinônimo nettement, franchement, explicitement. Eu vou contar uma coisa aqui para vocês. Eu tenho uma amiga belga, a Olivia, que quando a gente era adolescente, a gente tinha uma brincadeira muito besta, muito besta. A gente estudava juntas no colégio francês e a gente tinha uma brincadeira bestérrima de ficar fingindo que a gente era parisienses. Agora, por quê? Sei lá. E os belgas e os franceses, eles têm bastante rixa, né, uns com os outros. Então, o que que acontecia? A gente ficava várias horas falando como se a gente fosse parisienses. E a gente usava muito essas expressões. Oh, a gente fazia assim, ó. Ah, oh, je suis clairement, complètement, carrément, totalement, nettement contente. E a gente ficava falando assim, meio mole, besteira de adolescente, né? A gente devia ter uns 15 anos, 16 anos, sei lá. Mas o que que eu quero mostrar para vocês? Porque isso é uma coisa muito usada na região de Paris. Não é que não, os outros lugares não se usem, mas na região da França, assim, de Paris especificamente, se usa demais. Então, clairement, complètement, nettement. Nettement quer dizer também completamente, tá? São sinônimos. São expressões muito usadas e que nos ajudam a reforçar alguma coisa. Inclusive, é um advérbio, para quem gosta de gramatiquês, advérbio é o que qualifica um verbo. Então, ela vai sempre acompanhar um verbo. Aqui não colocaram um exemplo, mas eu vou criar aqui um exemplo com você. Então, eu poderia falar: j'ai clairement compris ce que tu as dit. Aqui é um exemplo besta. Eu entendi claramente o que você me explicou. Mas ele claramente está mentindo. Il est clairement en train de mentir.
Exatamente, funciona. É quando quero reforçar alguma coisa. Tu fais tes devoirs clairement mieux que ton frère. Você faz as suas lições de casa muito melhor do que o seu irmão. Claramente melhor. Evidentemente melhor. Évidemment, clairement, nettement. Todas as palavras que a gente pode trocar umas pelas outras quer dizer praticamente a mesma coisa. Já tinha ouvido falar disso ou não? E aí, consegue colocar aqui nos comentários uma expressão ou uma frase? Uma frase, né? Eu queria que você usasse em contexto essas expressões. Ó, esse é o problema. Você achar que só assistir a aula sem fazer nada, sem executar, vai te fazer lembrar desse conteúdo. Provavelmente, se você não se coloca em movimento, em prática, você muito provavelmente não vai conseguir lembrar disso em algum momento. Por exemplo, je veux parler français. Se eu pego essa frase, vou até escrever aqui, ó. Je veux parler français. Eu quero falar francês. Aí a gente vai pegar esse clairement aqui. E aí eu só vou intensificar esse meu desejo. Quando eu falo je veux parler français, je veux parler français significa eu quero falar francês. Mas eu quero intensificar isso. Je veux clairement parler français. E aqui eu tenho uma curiosidade incrível para te mostrar. Olha só, se eu falo je veux clairement parler français, é diferente o sentido do que se eu colocar esse clairement no final. Se eu falar je veux parler français clairement. Isso é uma coisa. Je veux clairement parler français quer dizer eu quero muito, eu quero de verdade, eu quero mesmo falar francês. Mas se eu falo je veux parler français clairement, significa eu quero falar francês claramente, no sentido de forma clara, de modo claro. Olha que louco! É só mudar a ordem, às vezes, de um elemento, muda o sentido da frase. Deixa eu ver aqui. Votre classe est clairement la meilleure. Merci beaucoup. Tu es clairement la meilleure prof. Merci beaucoup, Silène.